Fala aí galera, aqui quem fala é o Yui, galera, é o seguinte, estamos aqui para mais um vídeo de Creatures of Sonar. E galera, já peço logo de início que vocês deixem o like para mostrarem que vocês gostam de Creatures of Sonar e se inscrevam no nosso canal para dar aquela forcinha. E bom galera, hoje estamos aqui para apresentarmos a criatura Tier 5 terrestre herbívora Musmuzel, que no caso é esse cervo de cores bem vibrantes que vocês podem ver do evento de colheita de 2024. No caso, ele primeiramente é uma criatura bem interessante, porque eu jurava que ele ia ser Tier 3 ou Tier 4, né? Inclusive eu mesmo comento isso no vídeo de notícias, quando tava falando sobre o futuro lançamento, que na época era ele, né? Mas ele acabou sendo Tier 5, e um dos bons, na verdade. Ele não tem tantas habilidades chamativas assim, mas ele tem uma investida potente, um dano legal, uma habilidade de adrenalina que pode ajudar bastante, né? Que no caso bufa levemente o dano, mas principalmente a velocidade. E ele tem uma onda de cura, muito útil aí para quando ele estiver andando em bando, né? E tiver alguns amigos que ele quiser ajudar. No caso, isso tudo já dá umas características muito boas para esse Tier 5, para ele ser um ajudante, seja em combate, seja justamente aí em defesa, né? E eu achei isso genial, na verdade. Eu gostei bastante, em particular, do que fizeram com essa criatura, né? Eu, inclusive, gostei também pelo fato dele ser uma criatura cervo. E basicamente isso já sai um pouco da média, né? Porque eu acho que a gente não tinha criatura cervo. No máximo, ou melhor, uma criatura alce, né? Que ele é mais um alce do que um cervo, apesar dele ter características leves dos dois, né? Cervo a gente tem, o Kiridian, né? Mas criatura alce eu diria que não. Não antes dele, pelo menos. Não com criaturas com características reais de alce, né? No máximo, o Gartocrus tem chifres de um, mas só levemente semelhante, nem tão parecido. Tava mais ainda assim para chifre de cervo, né? Do que galhada de alce. Então ele se destaca bastante, né? Em aparência, eu diria. Mas, bom, deixa eu aproveitar aqui para ir justamente para o oásis, porque eu quero um pouco de água e alimento. Na montanha, que é onde eu estava vivendo em um bando, né? Há um tempo, no caso, há um tempo, vocês podem ver se há um tempo que eu me refiro na última live, que foi a live número 3 de Sonaria, que já tá inclusive solto aí, livre para quem quiser assistir. Que é justamente onde eu tava em bando, né? Justamente. Mas agora tá bem vazio, então acho melhor eu me mudar para um local que tiver mais planta, né? E mais criaturas como consequência. A Copa de Flores é aqui do lado, então tô considerando ir para lá também, na verdade, né? Eu agora não estou mais considerando vendo justamente as criaturas colossais ali. Acho que é um Venuela? Neon? É, pelo visto sim. Interessante. Bom, continuar aqui. Tem alguma criatura sentada ali em cima, observando tudo, justamente dali daquela pedra. E tem algumas carcaças. Eu acho que é uma Eden Warden, né? Que é o que eu vi aqui justamente no mapa. Eu acho que é. Eu tenho certeza. Isso mesmo, é um Eden Warden juvenil, pelo visto. Dourado e preto. Interessante. Ok, um Galirin que só desceu dos céus do nada. Isso me assustou um pouco, mas eu acho que não foi porque ele queria me assustar. E mesmo se fosse, eu acho que eu dou conta. O Galerinha é um tier o quê? 3, 4? Acho que é 4, né? Mas ainda assim não é lá tão assustador. Bom, deixa eu me limpar aqui na poça de lama. Perfeito. Certo. Nossa, lua de sangue. Ok, as coisas vão agitar bastante, eu imagino, lá nas covas de flores. Aqui, pelo menos, nem tanto, eu imagino. O Aelion, pelo visto, tá FK, né? Então, ele não vai ser um problema. No máximo, o Galerinho, mas, como eu disse, eu acho que ele não tá aqui pra comprar briga. Então, tá ótimo. Deixa eu beber água aqui. Beleza. Ah, inclusive, o portal tá aqui do lado, né? Eu esqueci. Mas o portal do evento de Harvest tá aqui do lado. Eu tinha esquecido completamente que ele ficava tão perto aqui do deserto. Deixa eu ver, eu acho que eu não consigo participar, né? Mas deixa eu tentar aqui só por precaução, no caso. Vamos lá. Médio e menores, eu sou muito grande para participar do labirinto. Mas é um minigame bem simples e fácil para se farmar justamente, né, os prêmios. Que basicamente é só você encontrar o milho pra você escapar lá. E tipo, no máximo se você confundir ele com uma decoração,
você não deve ter muita dificuldade aí encontrando ele, porque ele é bem grande, né? Ele solta umas faíscas ainda por cima. É uma ferramenta útil aí pra localizar ele, né? Apesar das paredes bloquearem aí ver ele de longe, né? Ainda assim, dá pra detectar fácil quando você trombar com ele. Em tese, no caso. Tá, a cova de flores, o Venuela sumiu, mas tem um Cavourades juvenil ali. Ah não, o Venuela tá ali atrás, tô vendo agora, pelo brilho neon. É o quê? Um Glimmer ou um Shimmer? Não sei dizer agora dessa distância. É, pensa no Tier 5 assustador, apesar dele... Tá, estranhamente amigável, na verdade. É, certo. Isso me surpreendeu, achei que ele ia ser mais agressivo. Mas não, ele tá fazendo sinal de amizade. A não ser que seja uma armadilha, claro. É, ele parece ser surpreendentemente amigável. Bom, quem parece meio assustado... Ah, não, não tá não. É o Coratus. Eu achei que ele tava ameaçando, mas acho que ele só tava levantando a cauda porque ele tá na animação de beber água. Só que aí. Sendo nesse caso, eu tô pensando em ir pra lá mesmo e de boa. Já que lá... É, bom, tem mais chance de ter planta do que aqui, né? Olha que legal, um Megalô. Pronto. É, era um filhote, e apesar de ser um Tier 4 ainda era um filhote. Eu sou um ancião, então... É, deu azar. Tentou lutar contra o oponente errado. Por mais que o dano dele seja até que bacana. Vamos continuar. Tem um Cavourades vermelho, acabou de chegar. Ele é meio assustador e tá se aproximando demais. É, ele tá comprando briga já com o pessoal. E ele chega justamente comigo. Olha que legal. Dei azar legal agora. Deixa eu me afastar um pouco. Tomar um pouco de distância. Beleza. Ok. Vamos devagar. Ok, ele tá recuando. O Cavourades e o Benil só tá encarando ele ali. Quer dizer, o Coratus e o Venuela também, isso já deve ser bem ameaçador. Melhor ele recuar pelo próprio bem. Aquilo é um bando muito grande pra ele arriscar comprar briga. Bom, se eu fosse ele, eu ia recuar. A não ser que ele realmente seja bem confiante. Mas, e sinceramente, tá, tem chance dele vencer, já que eu acho que o único que é full é o Venuela, né? Tirando isso, eu acho que todos eles são... O que? Juvenis, filhotes, mais ou menos. Ok, eles já estão em posição que parece de ataque, eu estaria preocupado. Nossa, tem um Boreal aqui. Quanto Tier 5 aqui na Cova de Flores? Isso realmente é bem assustador, na verdade. Por que tem tanto Tier 5? E tem um Coratus aqui, né? Nossa, tá todo mundo aqui. Tá, e tem uma água suja. Legal. É, não, deixa eu me alimentar das gramas, então, que eu ganho mais. Beleza, vamos lá. Aí, ó, o Megalo passando. Putz, ele tá comprando briga com o Coratus. Se pá, é o mesmo ainda por cima. Corajoso. E isso, pelo menos, admito, ele é corajoso. Deixa eu continuar. Nossa, tem uma criatura que só desapareceu no laguinho ali. Tá, terminei de me alimentar, vamos tomar rumo. Uma das coisas que eu tenho sorte é justamente de não ser tão grande e pesado como a maior parte dos Tier 5, né? Então se, tipo, o Megalo vem me atacar, justamente eu viro com um pouco maior de facilidade, né? Pra me defender de Ankle Biters, etc. Isso sem contar que eu tenho uma hitbox menor, né? Menos chance de eu ser atacado de surpresa. Eu tô mais pra altura de um Tier 4, né? O Tier 5 de altura mais próximo acho que é o Sanctuary ou o Luzadash, né? Com a minha altura, no caso. E eu tô feliz assim, por mais que tenha gente que não gostou muito da altura dele, eu acho que encaixou bem, né? Ele é uma criatura grande, mas não exageradamente. De forma que ele sobrevive legal, né? Por ser um Tier 5. Tá, aqui tá as caixas do evento, né? Isso. Interessante. Não tá ninguém jogando ali, né? E eu já completei a maior parte de boa. Inclusive eu completei a maior parte aí desses eventos em live, né? Então se vocês estiverem interessados, também podem dar uma olhada, né? Na mesma live aí que eu cresci justamente o Musmuzelo. Se vocês quiserem ter um ponto de referência. E, inclusive aí, para aqueles que estiverem interessados em tentar jogar justamente junto comigo e com os outros inscritos, é uma ótima oportunidade, né? Aparecer quando eu tiver as lives. Eu normalmente mando em antecedência, né? Então tem um tempinho aí para vocês receberem a notificação. E mesmo vocês não receberem, né, checar a página do canal acaba ajudando bastante aí a encontrar uma live em andamento. Tá, um Galirin Albino aqui, certo, o Aesmir. Eu acho que aquele Galirin é o que tava no deserto, mas esse Aesmir parece ser problema, ele tá atacando um Karakro.
Acho que o Karakuro, na verdade, foi o problema, né? Ele deve ser um Ankle Biter. Karakuro, no caso, é uma criatura do Harvest que é muito boa para isso, surpreendentemente. Mas que, no fim, ele não deu sorte aqui contra o Wise. Bom, fazer o quê? Eu vou agora ir pro vulcão. É, eu tô começando a não me sentir tão segura aqui com a quantidade de 5 absurda. Melhor eu ir pra lá mesmo. Ok? Certo, a lua de Sandy sumiu, então é menos arriscado, mas assim, acho melhor me mudar. Olha, tem um musmuzelo lá na frente. É, acho que eu vou tentar ir lá e me socializar, aproveitando. Ok, mas bom, galera, então o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like favorito, compartilhem com seus familiares, amigos, colegas, tudo que você acha que vai gostar do nosso canal e dos nossos vídeos. E se ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora para não esquecer. Agora, se você já está inscrito, mas não está recebendo os nossos vídeos, basta clicar no sininho e instalar o botão inscrito na página principal do canal. Assim você verá o aviso quando saírem os vídeos novos. E foi isso, fui. Tchau. Style DJ, make it hot like